E aí, galera, beleza? Aqui o Dr. Rapadura mandando um recado pra vocês, né? É, isso mesmo, isso mesmo. Sábado agora tem o nosso espetáculo, dia 24 de agosto, às 20 horas, no Teatro Municipal de Osasco, em frente ao Carrefour, todo mundo conhece, tá? Você manda o nome pra gente, o ingresso é R$15 e tem novidade pra vocês, ó. A Escola Clara Luz vai dar um curso de cuidadores de idosos. Vamos sortear lá, tá? Compartilha, chama toda a família e vem assistir o nosso espetáculo, acredite!